isso. A contextualização do inflamatório hoje está muito presente em todas as falas, todo mundo procura ter uma alimentação mais saudável possível, evitando alguns alimentos. No caso do leite, a presença do leite na alimentação, ela é vital, ela é muito importante, é uma proteína de alta qualidade e que deve estar presente sem essa preocupação. E os derivados do leite igual, né?